mulher ruim, jogou minhas coisas fora, disse que isso... Tinta, muros e atitude. A arte do grafite a serviço dos direitos da mulher. Pamela Castro é formada em pintura pela Escola de Belas Artes do Rio de Janeiro e escolheu as ruas das cidades para mostrar o seu talento e a sua ideologia. O tema é sempre o mesmo, a mulher. Os desenhos retratam a relação de poder com a sociedade, a sexualidade, os preconceitos e as barreiras vencidas. Antigamente, a mulher não tinha tanta liberdade de estar na rua fazendo as coisas. Hoje em dia, a gente tem poucas meninas que trabalham com grafite, que estão na rua pintando, porque a rua continua sendo muito violenta, muito perigosa para a mulher. Então, é justamente essa força de querer dominar a cidade, de conquistar os nossos espaços. Daí é grafite mulher. O trabalho ganhou fama internacional. Pamela já grafitou nos Estados Unidos e em 8 países da Europa. No início do ano, junto com a presidenta Dilma Rousseff, foi eleita pela revista americana Newsweek como uma das 150 mulheres que estão se destacando no mundo. Isso é uma coisa coletiva, né? Não é um trabalho meu, dela, mas de todas as mulheres brasileiras que estão no dia a dia fazendo alguma coisinha para uma transformação positiva para o nosso país. No Rio, Pamela realiza oficinas de grafite em várias comunidades. De muro em muro, o grafite politizado vai fazendo a cabeça das mulheres. Hoje, são mais de 1000 grafiteiras que fazem parte do grupo criado por Pamela, a Rede Feminista de Arte Urbana. A arte, ela passa a mensagem da gente na rua e ela fica ali durante anos, às vezes. E as pessoas, quando elas veem aquela mensagem, elas param para refletir. Por mais que elas passem rápido, aquilo fica na cabeça. Queremos ali pintar nossos sentimentos, os nossos direitos e que as pessoas vejam. E nisso outras mulheres vão estar passando no ônibus e vão ver, ah, aquela moça ali pintando, aquela... Ah, não, eu também posso. Se está na rua, todo mundo consegue ver, independente de raça, de sexo, de religião, né? E se ele está na rua e todo mundo pode ver... A gente resolveu comunicar as nossas questões, falar das mulheres através desse grafite para todo mundo. Livres para criar, quebrando tabus e pintando as metrópoles.